Oi, eu sou a Cami Soares, esse aqui é meu marido Lucas e nós estamos indo gravar o nosso vídeo onde a gente vai contar para todo mundo que estamos grávidas, esperando um baby. Então vamos gravar, como chama? Bastidores, né? E vamos compartilhar com vocês aqui no YouTube. Esse canal é assim, né? Quando dá vontade, quando a gente lembra dele, a gente grava alguma coisa e posta aqui. Mas eu acho que vai ser muito legal compartilhar os bastidores desse vídeo, porque nós mesmos vamos fazer o nosso vídeo. Então tem aí seus desafios. E aí eu quero mostrar pra vocês todo o processo criativo, como faz, como funciona e como fica no final. Então a primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês é o roteiro do vídeo. Foi eu que pensei no storytelling, mas eu precisava, obviamente, passar tudo que tava na minha cabeça pro Lucas, então eu fiz desse jeito e eu já vou mostrar pra vocês como é que ficou. Aqui eu anotei algumas cenas que eu queria que tivesse no vídeo. Então tem cenas do lugar, cenas de nós três sentados no lençol, com a cesta de flores num canto, cena da cesta em um canto e o lençol em branco. Colocamos as câmeras vintages uma a uma, a câmera de foto, de vídeo e do neném. As cenas nossas segurando a ultrassom ou mostrando a ultrassom dentro da cestinha. E mais cenas nossas que daí, né, deixar a criatividade rolar ali no momento. Eu comecei fazendo esse desenho para representar o que que eu queria, né, nessas cenas aqui. Então, por exemplo, cena de nós três sentados no lençol, eu queria que pegasse a cena inteira. Peraí que ele tá dando um erro aqui. Eu queria pegar a cena inteira, então eu desenhei assim, né, eu deitada no colo dele e tal, só um esboço assim. Lindo desenho, como vocês podem ver, ainda bem que eu sou fotógrafa, né, gente? Aí aqui também coloquei, eu tava na dúvida ainda se a gente ia fazer o vídeo na vertical ou na horizontal, então aqui eu desenhei como se fosse na vertical, né, num celularzinho, que desenho muito bom, maravilhoso. Então aqui seria a cesta, a câmera de foto, de vídeo e a do nenenzinho, só pra entender qual era a lógica, né, que é o momento da revelação seria colocando essas câmeras. Só que eu, olhando os meus desenhos, eu falei, Lucas não vai entender bulhufas do que eu tô querendo, né? Porque esses desenhos não são bons. Então, eu falei, com certeza no Pinterest tem inspirações. E aí, eu fui pra lá e salvei algumas inspirações do que tava parecido com o que eu tava pensando, né? Do que eu tinha em mente. Casou muito bem, eu achei umas inspirações bem legais que puderam retratar o que eu queria pro Lucas poder executar lá no dia. Então, peguei algumas fotos, algumas coisas assim, mostrei pra ele, e aí vocês vão ver aí agora como vai ser o ensaio e o resultado. A pergunta é, quando a gente for fazer as cenas ali, as coisinhas já vão estar ali? Ou só a florzinha? Good job! Tá. Coloca. Quero ver como é que vai ficar. Ela foi toda onde você fala, isso vai ser também? Eu acho, né? Você que sabe. Comigo eu faço, pode ser vertical também. Você vai ali só pra eu ver? Eu tirei da sua mão, né? Você tava fazendo tudo isso, eu só. Sai! Tá formatado? Posso formatar? Cadê o seu? O que que tem nos seus cartões? Esse aqui tem a Carol. Por exemplo, esse aqui é do Christian. Do Christian já entregamos. Tem o vídeo da Carol e dela. Nossa, esse aqui tem... Tá, formatar esse aqui. Cadê o meu celular? Você viu? Eu tirei. Ai, a gente não tá procurando aquilo não. Não. Sim, com certeza. Ele acha que eu ouço ele, ele tá lá na China. Hã? Não consegue o quê? Eu não te ouvi. Você tá lá longe, virado pra lá. É óbvio que eu não ouvi, eu sou surda. Ele olha pra mim e fala, não consegue. É claro, nem ouvi. Oxi. Não mandou nada, amor. Sim, senhor. Vocês não vão com a gente?
tá gostando do filtro? Se tiver uma coisa. Nós vamos fazer de novo, então? Não sei se a bichinha aguenta muito, não. Aqui. Oh, meu Deus, tô cansada, gente. Ai, tô cansada, gente, querendo minha beleza, assim, tatuar. Ah, tô cansada, já deu, já caminhei bastante. Vocês têm que ver isso aqui. Ela deu uma caminhada pra lá, uma caminhada pra cá e já tá assim, ó. Não, você quer filmar colocando a cestinha ali, é isso? Eu acho que essa cena é mais de baixo, não? Mas eu só falei, prenda, vai. Vou botar mais pra cá. Você tá gravando isso? Você quer colocar? Você quer que eu coloque? Ué, a cesta? Como é que eu vou botar as cores? Assim? Cortar mais? Não. Já tá gravando? Já. Oxi. Essa parte é esse cobertorzinho. Você vai ter que colocar de novo, porque o cobertorzinho fica pra trás. Ai, gente, que divertido filmar em casal, viu? Só pra avisar. Veja, que daí a gente pode fazer o meu de outro ângulo também, né? Tão bonito o sol. Ai, não. Tem que ver. Pô. Verdade. É, eu acho que o meu tem que ser de um outro ângulo, pra não aparecer grandes partes de mim, né? Talvez mais bem de cima. Você segurando a câmera bem em cima. Acho que a gente vai ter que fechar aqui, mas logo, porque ela fica saindo. A gente já te pega, Tri. Ah, é, sou eu, né? Esse que precisa de mim. Eu vou lá. Tá bom? Será que também... Ó, oh, tá bom. 2 segundos. Ó. Oh. Tá ótimo. Oi! Beleza, agora é nós sentando. Então põe no tripé. Com licença, pessoal, vou abandonar vocês neste momento. Na real, vou deixar escondido. Ah, mas se a gente sentar agora, vai aparecer minha barriga. Uhum. Então talvez a gente faça uma cena só mais fechada no nosso rosto. Tá bom. Pode ser nosso rosto, de mão, carinho, pode ser um monte de coisa. Beleza. Então acho que vai ter que subir um. Ou chegar mais perto? Mais perto. Tem que pegar a Chiquinha também, né? Ó, oh, você... Ah, é o seguinte, eu vou filmar a gente só chegando aí, tá? Tá bom, mas por referência... Ah tá, então filma chegando primeiro. É, caminhando? Mas... Hã? Caminhando? Caminhando, mas pra isso a gente tem que ficar quase no chão aqui assim, ó. Como assim? A câmera tem que estar quase no chão aqui, tem que estar nessa altura. Não pode estar aqui onde tá. Dois, três e vamos, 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 vamos. Good job, vem. Vem. Tá, vai ficar o primeiro. Mais pra trás, meu. Você tem que sentar lá naquele buraco. Aqui? É. Meu pé vai ficar aqui? Você pode virar pra lá. Isso, e eu sento aqui. Tá gravando. Agora. Tá pegando a cesta, né? Não, mas agora não tem problema. A cesta eu vou até tirar daqui. Tem mais pra cá. De ladão? Isso. Por que que você olhou pra lá? Você olhou. Você sabe. Você sabe. Escutando. Se não der a diretriz exata. Ai,
Aí dá um cheirinho. Não tem direito a ter costas nessa hora, meu querido. Então. Vem a ver se tá bom. Ótimo. E o que a gente vai fazer com a mão? Só dá a mão. Então tá. Volta. 2, 3 e vem. Veja se tá bom, meu querido senhor. Te agrada o seu gosto? A gente não tem mais muito tempo solo. Ah. Então, vamos fazer isso aqui. O que é isso aqui? Porque daí depois a gente já revela e depois a gente faz uma cena nova, pode fazer aberto, pode fazer. O que é isso aí? Fica? Isso aqui vai estar aqui. Você vai fazer bem de cima. O que você quer daqui? As câmeras. Não, meu amor, você senta aqui, você faz parte do rolê, tá? Agora é seu momento de brilhar. Isso. E? Não, vou botar, né? Hã? Eu vou botando. Ah, tá. Uma por uma. Você pode até. Você pode filmar bem daqui em cima. E se você botasse uma, eu botasse a de vídeo e a gente coloca a última juntos? Isso. Assim se acha melhor. Então vai pegar toda a florzinha, sabe? Eu tenho que trocar pra 35, se quiser. Eu acho não. Que resolve. Não. Assim tá bom. Tá bom? Algum desses tem que ter ficado bom, se não é possível. Tá bom. Pode recolher as câmeras, não? Pode deixar o aí e faz um takezinho na mão mesmo. Eu acho que você tem que fazer daqui, ó. Ah, não acelera o artista. Vai ficar usando essa lente toda hora, esse efeito? Sim, senão vai ficar feio uma parte do vídeo. Nossa, ficou três raios de sol aqui. É, eu acho que você pode estar de frente e virar de lado, porque daí você dá de ver a pançona. Tá. Só vem aqui pra ver o pôr do sol, isso mesmo? Eu acho, tá bom. Você quer ver como é que tá, não? Não. Aí. Aí. Aí você tá só você, só o bucho, tá? Vai, meu amor. Aqui? Aí você tá bem na frente, ó. Aí. Aí. Bem-vindo até onde eu falar onde é pra você ficar. Aí. Aí. Volta um pouquinho. Aí. Passa um pouquinho pra frente. Tá indo muito grosseiramente. Um pouquinho mais pra frente. Aí. Faz um favor, tira as câmeras ali rapidinho pra mim. Todas? Pode colocar lá com a tinta já. Não vai usar mais? Acho que a gente podia fazer a gente brincando um fotografando o outro. Pode ser. Já sei. Você vai fazer o seguinte. Você vai pegar essa câmera aí e você vai fingir que você tá filmando alguma coisa ali. Aí eu sento e aí você me filma. É. Porque daí vai mostrar você me filmando e eu tô ali. Entendeu? Olha pra cá. Eu não gosto desse meu lado, eu esqueci. Nem tá aparecendo, sei lá. Deu, tá ótimo, né? Faz alguma graça? Muito bom. Tá, põe no tripé. A gente vai fazer o nosso treino aqui. Ah, tá perfeito. E a bebidinha. Bom, mas não é fácil, né, Tia? Certo. Sim, o trabalho conseguiu, vamos conseguir ela. Aqui, agora olha pra mamãe. Tinky! Ei! Pode deixar aqui. Ei, Tinky! Tinky! Ei, velha surda! Oh. Que grosseria com uma senhora. Eu vou pra esse lado de cá, você me abraça assim. Por cima aqui, ó. Eu atrás de você, é isso? É. Fica na postura pra mim, por favor, porque eu preciso focar em você, my love. Estica o braço. Isso. E aí você tem que... Eu não consigo o quê? Qual que seria a postura? Fica aí. Aí eu coloco no manual aqui. Eu dou start aqui.
Apagou, não? Apagou? Bom, esse foi os bastidores do nosso vídeo de revelação, que estamos esperando um baby. O vídeo já está disponível aqui no YouTube, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você poder assistir o resultado final. E eu espero que vocês tenham gostado de ver por trás das câmeras o resultado tanto do vídeo quanto das fotos que a gente fez ali no dia, e que possa te inspirar se você é fotógrafo ou se você quer revelar sua gestação. Não esquece de deixar o curtir, de deixar um comentário aqui embaixo, compartilhar com alguma amiga fotógrafa ou gestante. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.